E agora nós vamos mostrar mais um exemplo de uma pessoa que venceu o câncer. Nós já mostramos nesse programa algumas pessoas, mas desta vez trata-se de uma criança. O pequeno Vinícius passou por um tratamento para curar a leucemia. A doença é um câncer no sangue e é a maior causa de mortes infantis no Brasil. Mas no caso do Vinícius, a história tem um final feliz, graças a Deus. E graças a uma qualidade que este menino tem de sobra, gente. Sabe o que é? A fé. Vamos lá, Flávio! Ser mãe sempre foi um sonho para a Eliane. Sim, sempre tive o sonho de ser mãe, sempre fui, nasci para isso. Fui criada para ser mãe, para ser esposa, para dona de casa, essas coisas. Há 11 anos, o sonho se tornou realidade. O Vinícius nasceu saudável e trouxe alegria para a família. Foi muito, muito, muito legal. Primeiro neto dos dois avós, parte por minha parte, parte do meu marido também. Primeiro neto, então, foi muito, eles ficaram muito felizes. O menino cresceu, se apaixonou por montaria, videogame e principalmente por futebol. Nos jogos eletrônicos, ele costuma sempre ganhar as partidas. O joelho ralado é um sinal de que o Vinícius também é um jogador fora do mundo virtual. A rua da casa dele é onde a turma do bairro se encontra para jogar. Vinícius é São Paulino e tem até um ídolo. Rogério Ceni. Mas o Rogério já saiu, já aposentou. Mas é o melhor. O melhor que existiu foi ele. Ah, então tá bom. Muito bem. Até hoje, então, não tem nenhum melhor que ele. Não, nenhum. Só ele. Foi durante uma partida de futebol em 2014 que o Vinícius começou a se sentir mal. O menino apresentava sintomas de que a saúde estava comprometida. Ele começou a perder peso do nada. Ele fazia futebol numa escolinha aqui da cidade. Senti uma dor na barriga lá no meio do campo. Aí eu chamei ele pra gente vir embora. Ele tava meio febril já. Aí daquele dia começou. Um dia sim, um dia não. Tava um pouquinho de febre, sem apetite. Com os sintomas se tornando cada vez mais frequentes, a Eliane levou o filho para fazer exames. E o diagnóstico veio rápido, de um dia para o outro. Vinícius, aos 7 anos, estava com leucemia e precisava ser internado imediatamente. A leucemia é um câncer no sangue e é a maior causa de morte infantil no Brasil. 33% dos jovens que são diagnosticados com câncer têm leucemia. Vinícius estava com 43% do sangue afetado pela doença. A rotina desta família agora não era mais os jogos de futebol, virtual ou real. Eliane internou o filho para que o tratamento começasse rapidamente. Ela sabia que se tratava de uma corrida contra o tempo. Eu passei assim duas noites, só chorava aqui em casa. Só chorava. E ele, mãe, o que você tem? Eu tô vivo. É o que importa. Eu tô vivo, não tenho nada. Não precisava mais nada. E ele estava... Quer dizer, a força que você precisava veio dele. É. E a gente fala, meu Deus, por que comigo? Com ele, não comigo, né? A gente nunca quer o mal para nossos filhos, sempre, né? Mas Deus sabe tudo o que faz. Fé em Deus. Muito bom, muito bom. E você via sua mãe triste, desesperada, o que você falava para ela? Mãe, eu tô vivo, não tô morto. Aí ela ficava chorando, mas depois passava e dava um abraço em mim, acabava o choro. Vinícius passou 3 anos fazendo o tratamento contra o câncer, que incluiu várias sessões de quimioterapia. Ele precisou sair da escola. Eliane deixou o emprego e virou a professora do próprio filho. Ruim era só os sintomas da quimio, que era vomitar. Eu ficava às 11 depois da quimio. E o ruim era que era de 6 horas uma quimio. Ficava deitado lá na cama, 6 horas, sem fazer nada. Nunca, não dava trabalho, não era uma criança chorona, não. Depois que, assim, nas primeiras semanas é bem difícil, né? Porque nunca tinha ficado doente, nada. Mas depois, a enfermeira vinha, mexia, fazia, colhia sangue, uma força, e eu me acabava de chorar, né? E ele firme, forte. É incrível, é uma força que essas crianças têm que me impressiona. É meu orgulho. A fé do Vinícius foi o que fez esta mãe passar pelos momentos de maior desespero sem perder a esperança da recuperação.
graças a esse terço, às minhas orações, eu tô aqui viva. Se não tem fé em Deus, não... Hoje o Vinícius já leva uma vida normal, como qualquer outra criança, normal, normal de tudo. Ele vai pra escola, ele joga futebol, ele faz tudo. Nada, pode pescar, pode nadar na piscina, pode fazer tudo, comer de tudo também. Agora, Vinícius precisa apenas fazer um acompanhamento com exames semestrais. O câncer está vencido. E o sonho da profissão do futuro está mais vivo do que nunca. Ô, Vinícius, o que você quer ser quando você for adulto e tiver uma profissão? Jogador de futebol. Jogador de futebol? Tem algum jogador hoje, assim, do futebol que você, que esteja hoje jogando, que você gosta mais? Coutinho. Coutinho? Brasil. Muito bem, é isso aí. O que, que você sonha pro seu futuro? Ter muita saúde, ter uma família e ser bem legal. Hoje a gente tá contando a história do Vinícius, esse menino que é uma figuraça, gente. Figuraça, gente do bem, gente do bem, um menino de muita fé, né? Muita fé, isso que é importante. Você viu que ele falou que é apaixonado por futebol e é louco pelo Rogério Ceni, que foi por muito tempo goleiro de São Paulo. Aliás, um grande goleiro, artilheiro que fazia gols também, né? E em off, lá pro nosso repórter, pro Flavinho, sabe o que ele falou? Ele falou, ah, Flávio, eu tenho um sonho. Eu falei, mas qual é o seu sonho? Ah, eu queria ganhar uma camisa oficial de São Paulo. Eu não tenho, eu tenho uma tabelinha aí, mas não é oficial. Aí o que nós fizemos? Ligamos para um cara que também é gente demais. Meu querido amigo Lalo, do Lalo Calçados, e o Esportes e Calçados. E o Lalo entrou nessa. Ele falou, não, é pro Vinícius, é. Fica tranquilo, vamos fazer uma surpresinha para ele. Então veja só agora a reação do Vinícius quando ele recebeu a camisa do São Paulo Futebol Clube. Vamos lá, Flávio. Muito bem, nós conhecemos agora há pouco o menino Vinícius, de 11 anos. Ele descobriu aos 7 que tinha leucemia. A doença, graças a Deus, está curada. Mas durante a gravação da reportagem, nós percebemos que o Vinícius quer ser jogador de futebol, que ele é São Paulino Roxo e fã do Rogério Ceni. E a mãe dele contou pra gente que a única camiseta do São Paulo que o Vinícius tem não é oficial e digamos que já tá bem velhinha. Então nós preparamos uma surpresa pro Vinícius. Nós vamos entregar para ele esse presente aqui, ó, essa camiseta oficial do São Paulo. Nós estamos a mais ou menos 2 quarteirões da casa dele e é para lá que a gente vai agora. Olha ele chegando aí. E aí, Vinícius? Você tá bom? Tudo certinho? Você não tava na escola, não? Eu tava, mas já cheguei. Ah, você estuda de manhã. É, de manhã, eu vou de ônibus. Chegou agora há pouco. É, 12:30. Você sabe que eu vim aqui na sua casa faz uns dias, não é? Uhum. Nós batemos um papo, é ou não é? É. A gente contou a sua história, que é. Você tá curado da leucemia, que tá tudo certo. É. Agora, você me contou que você é fã do São Paulo. Eu sou? São Paulino Roxo. Não, vermelho, né? Vermelho. Roxo não, tem que ser vermelho, tá certo. Salve o tricolor paulista, amados times brasileiros. Tu és grande, entre os grandes é o primeiro, ó tricolor. Ó tricolor. É isso. Muito bem, a gente tem um presente pra você. Abre aí. Vamos ver. Quero só ver você jogar futebol aqui na sua rua sem ser com essa camiseta. Vou, tia, camiseta do São Paulo! Essa é oficial, hein? Vou te valeu, dá um abraço. Gostou? Uhum. Deixa eu ver como é que é essa aqui. Olha aqui, olha as estrelas todas. Vou te oficial. Vinícius, tudo de bom pra você. Parabéns pela sua história e agora equipado com a camiseta do São Paulo. Quero ver como é que você vai ficar. Pode ser? Tá. Peraí. Ah, trocar.